Soputar se eu vivia em câmera lentar, ou voltava no tempo pros anos 90. Perfeita, vai abrir essa nova era, né? O seu novo álbum. O que essa música representa pra você? Julia B tá lançando uma música perfeita. Já acham que é alguma coisa do filme da Barbie, já associam com uma Barbiezinha perfeita, loira. Mas não, a música justamente vem aí pra surpreender e trazer uma mensagem que eu acho que muita gente vai se conectar. Eu realmente me desabei em choro quando eu escrevi, assim. Mas foi um choro bom, foi aquele choro meio tipo catártico, sabe? Eu precisava botar pra fora. Acho que a gente é tão bom em dar carinho pros outros e a gente esquece muitas vezes de dar esse mesmo valor, essa mesma atenção pra nós mesmos. Essa música meio que nasceu disso. Eu tava... Ouviu essa respiração? Eu ouvi.